E aí, galera, beleza? Bom, nessa videoaula eu vou mostrar a vocês como fazer um código de barra usando o CorelDRAW X8, que é a nova versão do CorelDRAW, tá bom? Você vai abrir o seu programa, vamos no menu Arquivo, Novo, e vamos escolher um documento de... Aqui, vamos deixar em centímetros, e vamos colocar largura 10 centímetros e altura 10 centímetros. Resolução de renderização 300 dpi e vamos dar um OK. Fez um quadrado perfeito. Então, feito isso aqui, vamos aqui em cima no menu Objeto e vamos escolher a primeira opção, inserir código de barra. Vai aparecer essa janelinha aqui. O que você tem que fazer é, aqui onde está dizendo selecionar um dos formatos de padrões, clique na setinha e a escolha EAN13. Por que isso? Porque esse código é o código que a gente usa no Brasil para código de barra. O que você tem que fazer é digitar 12 números aqui aleatoriamente. Vou colocar aqui 785. Assim que a gente digita 12 números, automaticamente ele pula para cá, para outra caixinha. Aqui você não vai mexer mais em nada, o programa vai se ficar encarregado de colocar o último número, tá bom? Feito isso, vamos clicar em avançar. Aqui você não vai mexer em nada, clicamos em avançar. Aqui também você vai clicar em concluir e automaticamente ele criou o código de barra aqui, ó. Você pode fazer as contas aqui, está com os 13 números. Olha só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tá bom? Você pode aumentar aqui mais um pouco. E para você salvar esse arquivo aqui, vamos no menu Arquivo, Exportar. Vamos escolher aqui um local, vamos colocar aqui na área de trabalho para ficar mais fácil. Aqui em nome você pode colocar o nome que você quiser. Vou colocar aqui código. E aqui em tipo vai estar em PDF, tá bom? O que você tem que fazer é clicar na setinha e escolher PNG. Como é que você faz isso? Clicou na setinha, não está encontrando aqui. Digita P, que vai pular direto para o PNG, tá bom? Você vai escolher isso aqui, ó. Feito isso aqui, clique em exportar. Vai abrir essa caixinha, clique em OK. Vamos minimizar aqui o CorelDRAW. E aqui está o seu código de barra feito no CorelDRAW X8, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, curtam nossas videoaulas, se inscrevam, comentem, compartilhem. Isso ajuda muito, tá bom? Valeu!